Eu tô aqui, mano. Tô me radicando. Tanto nisso. Eu já fiz aquela coisa. Eu pulei. Né? O celular do Dragon Ball tá bugado. Que bom. Parei. Netinho, vamos lá na casa da sua tia? Tá bom. Tá bom. Pronto. Voltei. Burrice.
mentira. Que porcaria. O quê? Não, que esse guarda vai morrer? Teoria. Então. Ei, gente, vai lá no meu canal e vê esse vídeo, hein? Se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o like, senão você não vai ganhar um pão com requeijão. E quem se inscrever no canal ganha o pão com queijo na torrada. E quem não se inscrever vai ganhar um cocô de gato. Cuidado, hein? Ai, bati na cara. Ai, bati. Ai. Oxi. Ei, gente, eu tô muito fraco. Vou ter que me focar muito, por isso que eu tô muito silencioso. Perder você não dá like. Eu vou ser 705. Eu vou dar like. Mas eu fiz mais. Até a vida. Vai. Tchau. Não gosto dela aqui. As moscas. Que? Oh, tá. Vou assistir. Até que legal, hein? Não. Será que é verdade? Será? Por que eu tô assistindo essa porcaria? Tá, vamos esperar. Então, foi assim que eu ganhei tanto dinheiro assim. Abaixe. Não é mentira. Meu Deus, socorro.
Ah, é. É tão rápido. Ah! É, eu consegui muito. Eu tô de parabéns. Então o vídeo vai ficar aqui. Tchau. E foi.